Então eu clamei ao filho de Davi, ele me escutou, por isso estou aqui. O vento ele acalmou, o medo repreendeu, quando ele ordenou, o mar obedeceu. Boa tarde, crianças! É com muita alegria que está aqui nessa tarde de sábado para alegrar seu sábado, sua tarde, né, tia Rita? Com certeza, hoje é uma tarde muito legal e muito especial. É verdade! Hoje a gente estava bem na comemoração do aniversário de uma pessoa que vocês conhecem. Depois vocês mandam mensagem também. Enche a caixa dela de mensagem da tia Rita! É verdade! Ela fez 20 anos! É. Gente, só pra vocês. Ela já teve 10 bolos. E por isso que ela tá ficando assim, ó, mais gordinha. É, gente, é a quarentena. Tá comendo. E a Rita tá só de barriga de bolo, barriga de bolo. Mas você enche a caixa de mensagem dela, dá os parabéns à vontade pra tia Rita, porque ela merece, ela é especial. E agora a gente vai fazer o exercício e dizer pra você também, nessa tarde, que você também é muito especial pra gente. E que a gente continua com muita saudade, que a gente tem orado por vocês, mas a gente não quer vocês aí sentados no sofá agora. Só tá eu e a tia Rita agora, mas as tias estão chegando pra outra parte de uma história muito legal. Estão se preparando pra vir pra cá também. Então hoje não tem só eu e tia Rita, tem todas as tias, a equipe tá completa e elas estão chegando. Mas a gente não quer que você fique aí nesse sofá, sentadinho ouvindo, não. A gente quer se divertir com vocês, a gente quer louvar o Senhor juntinho com vocês, né, tia Rita? E nós vamos começar o nosso louvor nessa tarde usando o nosso polegar. Vocês lembram da menina cansada? Vocês não são cansados, né? Não. Só o nosso polegar que Nossas vai fazer. crianças não. Nossas crianças vêm pra cá domingo, ó. Agitação total. É isso aí. Então agora, polegar pra frente e vamos lá. Eis aqui a menina cansada. Deita a cabeça na almofada. Cobre-se bem com um cobertor e dorme um sono reparado. Ela ronca feio, né? Pula da cama que já é dia. Bom dia, bom dia, bom dia! Beijo, papai. Beija a mamãe, Beijo, vovô. beija a vovó, Alisa o pelo do totó. come o mingau com um bom paladar e sai por aí pra cantar. Mesmo que virtual, nós vamos fazer o cumprimentos com os nossos amigos, né, tia Fabiola? Vamos. Aperte a mão do amigo mais perto. Aqui a gente vai fazer assim, porque a gente não pode se cumprimentar, a gente está ensinando a vocês. Mas em casa você vai apertar a mão, apertar o joelho e fazer cosquinha no seu Faz coleguinha. tudo aí do outro lado, hein? Não fica parado. Essa música não dá pra ficar parado. Não dá. Vamos fazer tudinho que a gente vai fazer aqui, tá bom? Vocês fazem aí e a gente faz aqui. Com certeza! Solta o som, DJ! Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão pra cantar, lá, lá. Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão pra cantar, lá, lá, lá. Abrace o amigo que está mais perto, abrace o amigo pra cantar, lá, lá. Abrace o amigo
nos atender, pronto para nos guardar de qualquer tempestade, de qualquer coisa ruim que possa acontecer, né, tia Rita? É verdade. Por mais que a tempestade venha sobre nós, mas Cristo ele está sempre no barco. O meu Amém. barco pode ser pequeno e grande o mar, mas Jesus está sempre comigo, está sempre com você também. Mesmo que você pense que seu barco é pequenininho, mas Jesus está ali pertinho para acalmar a tempestade. E nós vamos cantar isso nessa tarde, que meu barco é pequeno, mas grande é o mar. Mas Jesus segura minha mão. Isso mesmo. Vamos lá, bem animado. Se você crer nisso, cante com a gente. Meu barco é pequeno, tão grande é o mar. Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem na viagem a Jerusalém. Meu barco sem Cristo ao céu não irá, nas águas afundará. Mas quando Jesus o meu barco guiar, no céu para sempre de estar. Meu barco é pequeno, tão grande é o mar. Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem na viagem a Jerusalém. Meu barco sem Cristo ao céu não irá, nas águas afundará. Mas quando Jesus o meu barco guiar, no céu para sempre de estar. Meu barco sem Cristo ao céu não irá, nas águas afundará. Mas quando Jesus o meu barco guiar, no céu para sempre de estar. Amém! Olha, tia Fabíola, existe uma história na Bíblia onde tinham 3 pessoas no barco. Vocês sabem que canção é essa que fala desses 3 personagens no barco? Eu acho que eles vão lembrar. Será que vão lembrar? Acho que sim. As crianças da nossa igreja, pelo menos, elas vêm na escola bíblica dominical e a gente canta essa musiquinha e a gente fala sobre essa história e você vai lembrar com certeza. Então vamos dar uma dica. Pedro, Tiago e João no barquinho. Vamos Eu cantar? aposto que eles acertaram ali. Com viu? certeza. Então vamos cantar. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho, no mar da Galileia. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe, no mar da Galileia. Jesus mandou jogar do outro lado. Jesus mandou jogar do outro lado. Jesus mandou jogar do outro lado do mar da Galileia. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos no mar da Galileia. Pedro, Tiago, João no barquinho.
jogar do outro lado do mar da Galileia. Puxaram a rede cheia de peixinhos, puxaram a rede cheia de peixinhos, puxaram a rede cheia de peixinhos no mar da Galileia, no mar da Galileia, no mar da Galileia. Amém! Quando Jesus está no nosso barco, tudo vai muito bem. As bênçãos vêm e é assim que Deus opera. A gente quer jogar para um lado a rede, a gente insiste em jogar naquele lado, mas Jesus vai lá e fala, joga lá do outro lado. A gente só faz, sabe o quê? Obedecer. Né, tia Rita? A gente obedece e as bênçãos vêm. A rede veio cheia de peixinho. É um milagre de Deus na nossa vida. É assim que Ele faz com a gente. Quando a gente ora, a gente acredita e confia nesse Deus, Ele faz um milagre na nossa vida. Amém? Amém. Que Ele faça nessa tarde um milagre na sua casa, na tua família, aquele milagre que vocês estão esperando, aquele milagre que você está orando todos os dias. Amém? Amém! E agora, nós vamos... As tias que prepararam a história, elas estão chegando por aí. Estão chegando! Olha, tia! tá chegando! Vem! Ai, gente, eu gosto tanto das também. histórias da Bíblia. Aí eu tenho um Ai, monte, tão né? interessante, é muito Eu gosto. bom. Tem eu amo várias. ler a Bíblia e estudar. Ah, na Bíblia tem histórias de romance. Romance? De gente apaixonada, namoro, casamento, é tão bom. É aquele monte de coraçãozinho. Sim, sim, sim. Tem também história de suspense, de terror. Ai, me faz medo. Tem também aqueles que de bicho, né? Tem de bicho. Muito Muito legal. É. Muito bom. Esse daí tem também. de guerra, tem de aventura. E aquele menino gigante? Tem muito maneiro, muito bom. Pensou você encarar um gigante? Ah, É muita história legal. Só muita. com Jesus mesmo. Só. Ah, e andar de moto. Alguém já andou de moto? Quem falou de aventura, eu lembrei logo da moto. Já andei. de moto. Sabia que IBNC tem até o Zaga de Cristo. Ih, é verdade! Tem, bom. eles botam aquela jaqueta bonita. Muito legal a jaqueta Andar dele. de ônibus também é muito bom, que a gente põe a cara assim, ó, lá na janelinha, Aí pra fica pegar o bem ventinho. pra viajar. E De já trem. andaram de trem? De trem. Metrô. Ai, muito maneiro andar de É metrô. legal? E é rápido. bom. Passa rapidão no trilho. Agora, assim. gente, eu nunca andei de avião. Não? Ai, imagina a gente lá no De avião. céu. Ai, deve ser legal. Ai, eu ia ter medo. Ih, não, medo Ai, quê? eu vou ter Nossa, de avião é Valéria, não fica com medo, não. É muito legal. A gente tem que ir perto de Deus. Ih, ó. É verdade. No Jesus céu, tá com a sim, gente. ó. Ih, ó, que legal. verdade. Ele tá com a Ele é gente. o tempo corajoso, todo. ele não dá força, É, a gente coragem, tem não que tem ter medo. não. coragem pra andar de Às vezes avião. eu fico um pouco Eu não de medo. tenho medo. Ai, um dia. Eu adoro. Um dia. Ai, meu Deus do E eu céu. acho os meios de Eu pensei- transporte também. Nas histórias também tem meio de transporte. Tem, né? nas histórias da também. Bíblia tem. Tem Tem. vários. Eu lembro na do Bíblia. barco, gente. O burro? O burro tem. É, a mula tem É um burro. animal. Mas, tia, sabe que eu lembrei de um gente. barco, porque a gente aqui anda de barca, né? De Niterói até o Rio. Aí anda Vocês de já barco, viram deve ser assim, muito quando bom. vocês estão na ponte Rio-Niterói, aí vocês olham pra aquele mar, assim, uns barquinhos lá? Ai, é tão bonito. Muito legal, não É é? uma cena Vocês muito sabem o que boa. eles ficam fazendo lá dentro? O quê? Pescando. É, pescando. Ah! E tem histórias da Bíblia que fala sobre aventura em alto mar. Aí, ó. E é muito divertido. Tá vendo É como muito tudo bom. direciona lá É pra palavra? verdade, eu tô me lembrando aqui de uma história é, muito tia? legal, gente. Mais uma? É, uma história da Bíblia. Vou contar pra vocês. Ah, então eu quero saber. Olha, Conta, essa conta. história é uma história, assim, de aventura. É, De de aventura? aventura. Hum. Porque Jesus já gostava de contar muitas histórias para aquelas pessoas. E aí, Jesus já tinha passado o dia inteiro contando histórias para uma grande multidão. Um monte de multidão, muita Mas gente. muitas pessoas, muitas pessoas. Gente. Só que Jesus e os seus discípulos queriam atravessar para ir lá pro outro lado. Mas aí, qual foi o meio de transporte que eles usaram? Um barco! Exatamente.
barco. Estão no barco. Aí entrando, aí no barco, né? Só que o que Jesus estava fazendo? Não dormiu. Contou a história, então ele ficou muito o quê? Cansado. Cansado. Ela acertou, eu ia falar Levanta um dia de primeiro. trabalho, eu também. Uma pegadinha Eu ia falar. com você. Aí ele Ele começou, quer? ó. Dormiu? Que ronco alto dele, né? Ele dormiu, mas só que os discípulos não tinham dormido. Jesus armou a sua cabeça lá naquele travesseiro bem fofinho e ficou descansando e ficou ali Calminho. muito calmo, tranquilo, mas os discípulos estavam lá, né? Conversando. Tendo que levar o barco, né? Também Exatamente. acabou tudo lá. Então vamos remar? A gente tava Vamos remando. remando. Vamos remar. Vamos pra Assim, cá, pra cá. Alguns até tentaram pegar um peixinho. Ih, vamos pescar também. Aí, só que de repente, O que que aconteceu? vocês não sabem o que aconteceu. Gente, começou uma grande tempestade. Muito forte. O vento começou a fechar. E o vento começou a soprar. Uma chuva que tá aqui no E o trovão. E aí, o barco começou a balançar. Ai, gente, Senhor. E o barco começou a balançar. Gente, e os discípulos começaram a ficar desesperados. Jesus chorando com medo. Eles estavam assim, agora o que a gente vai Mas fazer? imagina a tempestade, aquela ventania, o mar faz onda alta, o barquinho lá no meio. Não fica com medo, não? Ai, eu ia morrer com medo. Já ia tremer, eu já ia esconder. Mas aí, eles ficaram indignados, porque Jesus continuou dormindo. Jesus não acordou com tudo Não isso. acordou. Mesmo com o barco balançando, Todo mundo gritando e ele não acordou. Jesus não acordou. Tá, E aí eles foram lá, correram e foram chamar Jesus. Jesus, você não tá vendo? A gente vai morrer. O Eu também barco acredito. acorda, Jesus. Acorda, bora. Ele acordou com pressa, né? Calma. A gente fica Jesus não incomodado. fica com medo de nada, né? Porque eles esqueceram que Jesus é o Todo-Poderoso. Ele é o Ele fortão. tem poder de acalmar A tempestade. E sabe o que Jesus fez? Ele deu ordem para aqueles ventos passarem, para aquela tempestade passar. E de repente, aquele barco que estava balançando, ficou calminho. Ai, Bem que calminho. silêncio total no mar. delícia. Que O delícia. barco começou a ficar Zé, bem devagarinho. Ai, que delícia. Olha só. Vamos Gente. sentir. E a tempestade passou. Passou. Tudo. E sabe o que os discípulos disseram? Eles ficaram assim, tão Admirados. maravilhados, que eles disseram assim: quem é esse homem que é tão poderoso que até os ventos e o mar lhe obedecem? É verdade. Eles falaram isso. É Porque verdade. eles Como que reconheceram. de repente parou tudo? Eles reconheceram o poder de Jesus. Sim. E crianças, é assim que é. Jesus, ele é muito Verdade. poderoso. Não importa a tempestade, né? Coronavírus que a gente está passando. O problema que você estiver Verdade. passando aí na sua casa. Não importa. Sabe por quê? A gente tem um Deus. A gente tem Jesus. Que acalma toda a nossa tempestade. Amém. Que resolve todos os nossos problemas. Porque a gente só precisa o quê? Sabe o quê? Confiar e pedir. Porque eles sabiam que Jesus estava ali no barco. Mas eles esqueceram de chamar Jesus. Eles primeiro tentaram Ficando com resolver. medo, eles botaram com medo, tia. Eles ficaram com medo, tentaram resolver, ficaram brigando com o mar ali, tentando remar sozinhos. E André eles não tá. conseguiram. Não. Sozinhos. Poderia até Sem Jesus não dá, na verdade. Não dá. Mas quando eles se lembraram que eles tinham alguém que era todo poderoso dentro do barco, que era Jesus,
E aí, o que aconteceu? A tempestade passou. Então, é só a gente chamar Jesus, clamar pelo nome dele, que a nossa tempestade passa. Tudo E é tudo verdade. vira bonança. Que aí, a gente é só confiar e pedir. A gente tem que pedir a ele, né? Orar, né, Orar. tia? Não adianta não orar. Orando, pedindo a Jesus, né? Pra entrar na nossa vida, na nossa casa, na nossa Verdade. família. Que a nossa tempestade vai passar. Agora, a tia vai chamar a tia Fabíola, que ela vai ensinar um versículo pra gente que fala sobre a coragem e também ela vai orar com a gente. Eu quero aprender. Vamos aprender o versículo? Vamos. Amém. Antes de falar o versículo, eu gostaria de fazer uma pergunta pra vocês, tia. Pode falar? Jesus estava no barco Sim. o tempo todo ou ele apareceu de repente? Não, ele O tava lá. tempo todo. Calminho. Calminho. E dormiu. Dormiu, ele nem Os quis discípulos saber. sabiam que ele estava no barco? Sabiam. Pois é, crianças, a nossa vida é justamente assim. Jesus está pertinho da gente, está do nosso lado. Mas quando vem a tempestade na nossa vida, que abala a nossa casa, a nossa família, a gente esquece que Jesus está ali. A gente esquece que Jesus está do nosso lado, está dentro do barco. Para que se apavorar? Jesus estava ali. E os discípulos perguntam: você não se importa se a gente morrer? Claro que Jesus se importa, não é verdade? Muito. Nós temos muita importância para Deus. E claro que ele estava dormindo porque ele estava no controle. Então, se tem tempestade na tua casa, Jesus ainda está no controle. Amém. Jesus vai acalmar essa tempestade. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Essa tempestade vai passar e você vai ser vitorioso. Mas lembra sempre, Jesus está no barco. Jesus está do seu lado. Jesus está pronto para estender a mão e mandar acalmar essa tempestade. Tá bom? Então eu te convido nessa tarde a não ter medo. Olha o que diz o versículo que se encontra em Deuteronômio 31, versículo 6. Diz assim, ó: sejam fortes e corajosos, não tenham medo, nem fiquem apavorados diante deles, porque o Senhor seu Deus é quem vai com vocês. Ele não os deixará, nem os abandonará. É isso que Deus tem para falar com você nessa tarde. Deus está com você, Jesus está no barco. Não tenha medo, não se apavore. Os discípulos se apavoraram, esqueceram que Jesus estava ali. Por algum tempo eles esqueceram. E depois a ficha cai: Jesus está aqui, é Ele que pode nos ajudar. Então eles vão lá e correm e falam: Jesus, Jesus, acorda. Não se importa se a gente vai morrer, que morramos. Jesus fala: claro que sim, porque vocês estão apavorados, eu estou aqui. E a gente, quando o pai, nossa mãe chega, que a gente está apavorado em casa, o pai e a mãe falam o quê? Calma, calma, mamãe e papai tá aqui. Assim que Deus fala pra gente: eu tô aqui, eu tô do seu lado, calma, eu tô contigo, eu tô dentro desse barco. Então, que você seja forte, que você seja corajoso, não tenha medo. Clame a esse Deus vivo e poderoso que está com você, está na sua casa e quer fazer essa tempestade passar. Então, eu quero te convidar agora a fazer uma oração com a gente. Coloque a sua mãozinha no coração. Eu não sei o que você está passando na sua casa. Eu não sei qual é a tempestade, o que está acontecendo aí. A gente tem estado num tempo distante, né? Não tem estado tão pertinho de vocês. Mas a gente tem orado pela família de vocês. Mas nessa tarde a gente quer fazer uma oração específica. Se tiver alguma coisa acontecendo, que essa tempestade passe agora em nome de Jesus, tá bom? Então vamos orar. Coloca sua mão no coração e se você quiser, você pode repetir comigo, tá bom? Senhor Jesus, eu creio, Deus, que o Senhor está comigo. Eu creio que o Senhor está no barco da minha vida. E eu creio que só o Senhor pode acalmar qualquer tempestade. Por isso, Senhor, eu te peço. Venha, Senhor, acalmar essa tempestade que eu estou
estou passando. que eu estou passando. Que a minha família está passando. Que a minha família está passando. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Pois o Senhor Pois o Senhor é o Todo-Poderoso. é o Todo-Poderoso. E é quem E é quem eu confio. eu confio. Por isso, Pai, Por isso, Pai, que a tua que a presença, tua presença, sua doce presença, sua doce presença esteja esteja no nosso lar, no nosso na lar, minha casa, na minha casa. em nome de Jesus, Em nome de Jesus. que eu oro. Que eu oro. Amém. Amém. Amém? Amém. Essa tempestade vai passar em nome de Jesus, porque o nosso Deus, ele agora não está dormindo, ele já acordou para fazer essa tempestade passar. Amém? Amém. Se você crê, cante com a gente agora a nossa última música. Vamos lá? O vento balançou meu barco em alto mar. O medo me cercou e quis me afogar. Mas então eu clamei ao filho de Davi. Ele me escutou, por isso estou aqui. O vento ele acalmou, o medo repreendeu. Quando ele ordenou, o mar obedeceu. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. No meu batismo está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me guardará. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. No meu batismo está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me socorrerá. Agora, com muito carinho, quero chamar para cantar comigo essa linda canção o meu irmão Moisés Cleiton. É um prazer, Carinho. O vento balançou meu barco em alto mar. O medo me cercou e quis me afogar. Mas então eu clamei ao filho de Davi. Ele me escutou, por isso estou aqui. O vento ele acalmou, o medo repreendeu. Quando ele ordenou, o mar obedeceu. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. No meu batismo está Jesus
Jesus está no seu barco, curte, compartilhe com seus amigos, porque seus amigos precisam desse Jesus também. Então, beijo das tias, beijo, até a próxima!